tempestade, no meio da madrugada, andando por sobre as águas, ele apareceu. Achei que era um fantasma, pensei que era o fim de tudo, gritei tão desesperado até que ele falou: tente bom ânimo, coragem e esperança, sou eu. De longe eu vi a aflição e corri sobre as ondas pra socorrer. Com olhos ainda turvos e o coração disparado, no medo e na incerteza eu então falei: se és mesmo quem eu penso, me manda sair do barco, andando por sobre as águas quero te encontrar. Vem, disse a voz, e eu fui e pisei sobre as águas e andei, flutuei, levitei e senti um pouquinho do céu. Seu olhar com poder me envolveu. Por um breve momento entendi o que é existir tão somente por fé. Mas o medo me naufragar, eu clamei e ele me socorreu. Com um gesto acalmou tudo ali, pois de fato é o Filho de Deus. Me curvei, adorei e contrito implorei: ó Jesus, dá-me fé pra viver. Ó Jesus, dá-me fé pra viver. Ó Jesus, dá-me fé pra viver. Na hora da tempestade, no meio da madrugada, andando por sobre as águas, ele apareceu.